Bobeou o Sport. Bobeou, aí o Sport faz gol. O Leão comemora a boa fase do sistema ofensivo e hoje os números mostram que um dos melhores times ofensivos do futebol brasileiro é o Sport. A reportagem é de quem? É do estádio? Então vamos ver o estádio. Olha lá o atacante André sofrendo na roda de bobinho. De um lado para o outro e nada de tomar a bola. Ficou com cara de bobo mesmo, hein, André? Mas para ser sincero, o jogador tá bem espertinho. Todo mundo procura estudar. É claro que você fica mais em evidência. E o esporte tá ficando assim. As pessoas estão começando a respeitar mais, a tomar cuidado. Então, acho que essa semana agora a gente vai treinar, vai focar para surpreender. Entrosado o Sport está. O Leão tem um dos melhores ataques do país no ano e o terceiro mais positivo da Série A com 30 gols marcados. 50% desses gols foi da dupla André e Diego Souza. Foi só a metade do campeonato, agora vem a outra metade. Claro que agora vai ser a parte mais complicada do campeonato. Onde todos os times já estão entrosados, já estão encaixados. Então, acho que dá para continuar assim, mas a gente sabe que a gente vai ter que melhorar.